amigos, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Tudo beleza? Resenha de hoje, vocês já viram aí no começo, né? Eu testei, fiquei na agonia logo, tá? Não quis esperar comprar shampoo e condicionador, porque eu também não achei, né, no mercado aqui de casa. Vou comprar pra semana, mas fiquei aí querendo testar, porque me falaram tão bem dessa máscara, que eu resolvi trazer pra vocês, que é a Longo dos Sonhos da Elselve. Vocês viram aí no começo o passo a passo, tá? Que é simples, né? Todo mundo sabe que é: lavou esse cabelo, passou a hidratação, deixou agir aí por 5 minutinhos, enxagou e condicionou. E o resultado? Olha isso. Olha a leveza que está este cabelo. Gente, ela deu uma alinhada nos meus fios que eu amei. Deixou o cabelo bem macio. É aquele tipo de hidratação que eu fico apaixonada quando eu estou passando. Por quê? Porque ela é super desembaraçante. Eu tenho um receio com as máscaras da Elselve. Eu já testei uma e não gostei, não me lembro nem qual foi, não gostei. Então, por isso que eu nunca trouxe nada dessa marca pra vocês. Mas essa aqui me recomendaram tanto que eu resolvi testar, né? E vou comprar o shampoo e o condicionador pra testar tudo juntinho, tá? O que foi que eu senti usando essa hidratação? Eu achei que ela é uma hidratação bem desembaraçante, tá? Você lava o cabelo, você consegue eluvar o cabelo desembaraçando com ela, sem precisar auxílio de pente. E na hora do enxágue, você sente realmente o cabelo desmanchar, o cabelo derreter na sua mão, tá? É sensacional essa sensação. E eu fui secar com a escova rotativa, certo? E facilitou bastante a secagem do cabelo. Meu cabelo hoje tá pranchado, porque eu fiz a resenha da prancha, que vocês me pediram também tanto, então por isso que ele tá assim. Mas eu uso mais a escova rotativa do que a prancha. Olha esse cabelo. Olha a leveza que tá este cabelo. O cabelo tá bem alinhado, né? E vamos lá ver o que ela promete. Ah, no meu cabelo ela entra na etapa de nutrição, tá bom? Vamos lá. Creme milagroso Elselve L'Oréal Paris Longo dos Sonhos, tá? Ele repara intensamente o do comprimento sem pesar. Cabelos longos e danificados. Ela fala aqui que ela contém queratina vegetal, mais vitaminas, mais óleo de rícino. Lili, mas ela contém queratina. Bom, no seu cabelo, ela pode reagir diferente. No cabelo da coleguinha, pode reagir diferente. No meu cabelo, pode agir diferente. No meu cabelo, eu senti que ela deu uma nutrida, tá? Mas no seu cabelo, você pode ver que ela pode ser uma hidratação, que ela pode ser uma reconstrução. Como ela contém queratina vegetal, o ideal é ser usada a cada 15 dias. Ela, como eu quero fazer um teste com ela, porque ela também promete crescimento, eu vou estar usando essa máscara junto com o shampoo, a máscara uma vez na semana e o shampoo e o condicionador duas vezes na semana, que é quando eu lavo o meu cabelo, tá bom? Então vamos lá, essa letrinha miúda é que me mata. Ninguém merece isso não, e eu não sei nem onde é que tá o meu óculos. Achei. Deixa eu ver se com óculos a cegueta aqui consegue enxergar, né? Então, vamos ficar bonita. E aí? Gostaram? Né? Nem assim, pai. Nem assim a pessoa enxerga. Não, eu vou tirar porque não enxergo. Vamos lá. Creme milagroso enriquecido com queratina vegetal, vitaminas e óleo de rícino. Salva o cabelo, que aos poucos perdeu a vida. Repara intensamente o comprimento sem pesar. O cabelo fica visualmente mais saudável até as pontas. Você pode ter cabelo longo do tamanho dos seus sonhos, tá? Ela pede aqui pra você
passar no cabelo, mexe a mexe, cabelos úmidos, e deixa agir por 5 minutos, tá? Enxágua e condiciona. Você pode usar a linha completa ou você pode usar só ela. Nossa dica para um cabelo longo e bonito e saudável: sempre finalize com um creme anti-corte sem enxágue para cuidar do comprimento. Então ainda tem um outro creme aqui chamado anti-corte, certo? Bom, eu paguei nessa hidratação aqui de 300 gramas, acho que foi R$14,99, R$15. O shampoo no atacadão onde eu comprei essa belezinha, o kit tava de 22, shampoo e condicionador, mas aí eu não quis trazer e fiz assim: não, depois no mercado lá de casa eu compro. Mas aí quando eu fui comprar, tinha acabado, não tinha mais nenhum shampoo, nem condicionador. Mas aí eu peguei no torso, vou esperar chegar para poder comprar. Ela é uma hidratação amarela, consistente, emoliente, super cheirosa, certo? E o cheiro fica no cabelo, tá? Fica um cheiro maravilhoso. E a sensação de você pegar no cabelo, o cabelo bem macio, é melhor ainda. Olha esse cabelo. Eu modelei as pontas com a prancha, tá? Porque eu gosto desse efeito. Depois que eu coloco na touca e tiro, ele dá esse efeito. Então eu gosto muito de modelar as minhas pontinhas, né? E vamos testar aí pra ver se daqui a um mês, se deu certo, se o cabelo cresceu, como é que tá o cabelo aí com esse tratamento. Tá aqui pra vocês, terminar a resenha. Gostei muito e super indico, tá bom? Quem já usou, deixa aqui nos comentários. Eu quero saber o que que vocês acharam dessa máscara, tá? E não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho. Todo final de vídeo tem que repetir: se inscreve no canal, ativa a sineta, dê like, compartilha o vídeo. Se você não me segue no Instagram, me siga, tá aqui, lili.bonita, tá? Porque lá eu posto nos stories algumas coisas que eu venho fazendo durante o dia, certo? E lá a gente pode interagir pelo direct, tá bom? Então é isso aí. Um beijo e um cheiro. E até o próximo vídeo. Beijo, beijinho. Fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau.